A biblioteca Ministro Oscar Saraiva do Superior Tribunal de Justiça completou 70 anos. São mais de 170 mil obras no acervo, a maior disponível na internet. 28 de junho de 1948, Rio de Janeiro. Na sede do Tribunal Federal de Recursos era criada a biblioteca do TFR. O objetivo era atender os ministros da corte. Mas ali nascia uma das bibliotecas jurídicas mais importantes do país. Em 1960, com a inauguração da nova capital federal, o TFR mudou para Brasília. Mas somente em 69 o acervo foi transferido do Rio. Por algum tempo, a biblioteca ocupou o bloco 6 da Esplanada dos Ministérios, até ser instalada na nova sede do TFR, no setor de autarquias. Aí, quando chegou lá, era no terceiro andar, pertinho lá da presidência. Era uma sala enorme, com duas estantes de aço e mais de 40 caixotes. E caixotes grandes, não era pequenininho, não. Era livro de constitucional, de penal, de... enfim. No início da década de 70, já eram mais de 6 mil obras. Em 1972, a biblioteca recebeu o nome do ministro Oscar Saraiva, em homenagem ao responsável pela construção do edifício sede do TFR. 17 anos depois, em 89, com a extinção do TFR e criação do Superior Tribunal de Justiça pela Constituição Cidadã, o tribunal começou a se transformar e a biblioteca também. A mudança para a nova sede do STJ em 1995 possibilitou ao acervo crescer em espaço e número de obras. A área do direito, ela cresce bastante. Cada lei que se cria são comentários e comentários e discussões sobre aquela lei e são publicados. Nós temos a felicidade de termos um orçamento próprio para a aquisição de obras nacionais e estrangeiras. Investimento que rendeu um acervo surpreendente. 170 mil obras entre livros e periódicos, 22 mil capítulos de livros, 2.200 obras raras. A notícia é que a mais antiga delas, né, uma obra de Hugo Grotius sobre o direito internacional, portanto uma obra que vem já, data de alguns séculos, né? Aliás, a Biblioteca Ministro Oscar Saraiva é pioneira no meio jurídico a disponibilizar obras raras na internet. Desde 2005, através do site da BDJUR, grande parte do seu acervo físico pode ser consultado de qualquer lugar do mundo. Há acesso digital de mais de 10 milhões de pessoas, não só no país, como países tão distantes como Ucrânia, Dinamarca, Angola, Moçambique, Peru. Isso dá o devido respeito, a devida importância da biblioteca para a cultura brasileira.